Olá pessoal, tudo bem? Aqui é Victor e o review de hoje é de uma boneca de filme da Barbie, que é do filme Barbie e as Três Mosqueteiras. E a boneca é uma das mosqueteiras, e essa é a Aramina. Pra quem não conhece, é uma história clássica, né? Dos Três Mosqueteiros e tal. Então tem o Aramis e, enfim, esse seria tipo uma mudança no nome dele. E, enfim, todas elas têm os nomes, né, que lembram dos mosqueteiros, só que uma versão feminina. Pra quem não conhece, leiam a história original, é super legal. E aqui é uma adaptação para o filme da Barbie, se não me engano, 2009, né? Eu lembro quando saí nas lojas e tudo, eu fui comprar as bonecas e tal. E enfim, né? Essa aqui eu tava já tá, né, tipo, já é uma remanescente dessa época muito antiga de quando eu, enfim, né, que na época que eu tinha as bonecas. E aí eu vendi para um amigo que agora me mandou de volta, enfim, e aqui está ela. Então, ela tá só sem a espada, mas todo o resto dela tem, mas eu vou mostrar para vocês como é a espada dela, que eu tenho uma da Viveca. Que eu também vou fazer o review mais na frente. Essa aqui é a espada. É igual a essa, só que na cor verde, né? Com glitter. Então não parece tanto uma espada, né? Parece mais algum, sei lá, um objeto de brilho, não sei, enfim. Alguma coisa de festa. Mas é bem bonitinho. Então, tá. Vamos pra boneca. Vou começar de baixo pra cima, como sempre. Depois a gente vai olhar por dentro e tal, porque a gente vai fazer a transformação da roupa dela. Por baixo aqui a gente vê, ela tem essa saia, né? Do vestido, que aqui na frente tem vários motivos, tipo, parecem borboletas e corações e glitter, muito bonitinho. De lado a gente tem essa organza rosa, que é um tecido transparente de festa, com uma costura, né, aqui para finalizar em dourado, que é super legal. Esse era um dos meus vestidos favoritos das bonecas, acho que era o favorito. Aqui em cima essa parte continua, aqui na cintura a gente vê um tecido dourado, né, que percorre toda a extensão do vestido na cintura. Aqui em cima, né, como eu falei, e do lado aqui tem essa fitinha costurada. Aqui é o tecido de organza com a costura. Ela vem com esse colarzinho aqui, que no filme elas usam, né, de arma também. E a manga, eu gosto que essa manga, ela vai até aqui, e aqui ela termina com esse babado maravilhoso. E gosto também que aqui tem esse decote, se não me engano, chama decote império. Lindo, amo, perfeito. Se eu tiver errado, depois eu coloco pra vocês na descrição. Ela tem uma mão na cintura, como essa linha elas têm, e uma mão estendida. Colar, como eu falei, e aqui em cima tem a máscara. Ui, que fica como se fosse uma coroa e também máscara, né? Mas pra mim, ela parece só uma máscara que tá na cabeça, não parece coroa. Tá aqui os detalhes dela, pra vocês verem de perto. É bem detalhado esse molde, bem legal, né? Eu adoro os olhos dela, pra mim é a mosqueteira mais bonita. Eu me apaixonei quando eu vi na loja. E decidi comprar na hora. A maquiagem dela é simplesmente divina. Na época que a Barbie tinha maquiagem boa, né? Então ela aqui tem, tá vendo, os olhos pequenos e verdes. Maquiagem dourada com verde ou azul e dourado por dentro também, com glitter. E a boca tem esse blush. E tem essa boca com o batom rosa, com a cobertura do fio. Como é que chama isso, gente? Agora, outline, gente. Lip liner. Meu Deus. Enfim, essa partezinha de fora que eles cobrem a boca, né? O delineador labial, acho que é assim. Ela vem um penteado originalmente, que é tipo essa partezinha presa na parte de trás. E aqui em cima presinho também, mas eu acabei soltando e tal, né? Porque fica mais bonito para fazer foto dela com boneca fashion. O cabelo dela é maravilhoso. Ela é tipo uma Summer, na época, né? Que tinha essa amiga, hoje em dia já não tem mais amigas. E ela tem esse cabelo que se chama Strawberry Blonde, que é loiro cereja. Seria aqui no Brasil, seria loiro morango lá fora, com mechas verdes, tá? Todas elas tinham mechinhas no cabelo. E aí a gente faz a transformação dela, que eu vou mostrar pra vocês agora como é. Então, a primeira coisa a gente desce a coroa, né? Que ela vira uma máscara, tá vendo? Que ela vai disfarçada, né? Pra salvar o dia lá junto com as outras. E a gente tira essa saia aqui atrás, eu vou mostrar pra vocês aqui, né? Vocês vão ver aqui, é tudo costuradinho, tudo bonitinho, né? Ainda na época. Não era tão boa da Barbie, mas as roupas ainda eram boas, né? Ainda tinham coisas legais. Então aqui ele é assim. E aí você vem e tira aqui essa capa, o velcro, tirou, ó. E você vê que na verdade, né, é um vestido com essa parte de baixo aqui, ó, brilhosa, de lamé, né? Não, de um jacar, na verdade. Ó, tipo, não tem nem glitter, né? Na verdade ele já é assim dessa cor. E aqui atrás ele é todo de cetim, o que eu não gosto, deveria ter continuado aqui também, mas tudo bem. As pernas dela são verdes, sim, as pernas são verdes, tá? E ela tem essa bota glitterizada enorme. Então deixa eu mostrar pra vocês aqui só ela assim, depois a gente coloca a capa.
E aí o vestido, que né, assim, por dentro, ele é tadam, todo dourado, que vira a capa dela. E aí você vira ela aqui, ó, e você bota na capa da boneca, tipo a capinha dela aqui. Você pode colocar, né, como uma capa, enfim, né? Eles sugerem que você coloque aqui, né, tipo no aqui por trás, pendurando no pescoço dela. Eu vou fazer isso e já mostro, já volto. E o resultado é esse, com a capa bem chamativa, né? Enfim, pronta para combater o crime. Enfim, pessoal, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam no canal, comentem, compartilhem e eu vou trazer mais reviews, como sempre, para vocês, mais coisas novas. Então estejam aí ligados. Até mais, abraço.